Fala pessoal do canal, aqui quem fala é o Bruno, do canal Bruno Android. E hoje estou trazendo mais uma dica legal para vocês aí, né, de como melhorar os jogos no seu aparelho, tá? Essa dica vai para quem não tem, tipo, seu celular não tem o OpenSkia. Eu vou ensinar vocês aí a ativar o Render GPU, que vai dar uma melhorada nos jogos aí, tá? Uns 5, 10 FPS, dependendo do jogo aí. No final desse vídeo vai ter uma comparação que eu peguei o PES aí mobile, né? E gravei com ele ativado essa opção e desativado essa opção, tá? Então assiste o vídeo até o final aí. Você vai ter que ser um desenvolvedor, tá? Se você tá procurando sobre Skia, provavelmente você já é um desenvolvedor, tá? Para você ativar, eu tô usando aqui um Samsung Galaxy A30, tá? Tá com Android 10, então quer dizer, vai funcionar do Android 10 para baixo, tranquilo, tá? Você vai aí sobre o telefone. Depois que você for sobre o telefone, você vai aqui em informações de software. E vai em número da versão, tá? Sempre assim, número da versão, alguma coisa assim para você poder ativar. Você vai clicar aqui, né? Até aparecer a mensagem que você é um desenvolvedor. Feito isso, volta. E aí você vai aqui, ó. Geralmente no Samsung Galaxy A30, vai aparecer aqui embaixo, tá vendo? Opção desenvolvedor. Você vai apertar nela. Vai descer aqui até monitoramento. Vamos descer. Tem aqui opções de desenvolver de... Aqui que era para aparecer o Skia, né? Pode ver que o Skia aqui não aparece. Só aparece forçar 4xMSA. Não tem nada de Skia aqui, tá vendo? Então é só você vir aqui, ó. E monitoramento. Aí vai estar aqui, ó. Classificação de renderização. WI. Cada celular tem um nome diferente, mas geralmente é esse daqui, tá? Eu vou deixar no cantinho aí o vídeo feito do Redmi Note 8. Você vai ver que o nome é diferente, mas é a mesma coisa. Você vai apertar aqui e aqui vai estar desativado na tela, né? Em barras ou em ADB Shell. Você vai apertar esse último aqui, tá vendo? Tá escrito aqui, ó, ADB Shell. Deixa eu dar uma focada aqui. Ó, em ADB Shell, Dump. Apertar esse daqui, marca ele e pronto. Eu fiz um teste aqui e melhorou legal ali, melhorou em 5 a 10 FPS os jogos, né? Então, para quem não tem o Skia, você tenta isso daí e deixa um comentário aí se resolveu para você, se melhorou, se não mudou muita coisa. Que não, eu disse, fiz um teste aqui no PES, deu uma melhorada aí de uns 5, 10 FPS, dependendo da cena. E o jogo é bem pesado, o PES estava no máximo, rodando a 60 FPS, que era para estar, né? E aí, deu pra poder ter um teste aí. Aí eu vou deixar no final do vídeo pra vocês verem, beleza? Então esse foi o vídeo de hoje aí, ó. Você faz isso daí que vai ajudar bastante, né? E deixa um comentário aí dizendo se resolveu ou não, se melhorou ou não, tá? Porque muita gente tava me perguntando, ah, tem outro modo? Esse foi o único modo que eu achei aqui, que mexendo nisso aí sem querer, ele acaba melhorando mesmo o desempenho em jogos aí e no uso geral do celular. Então você testa aí no seu aparelho, né? Eu creio que vai ter, a maioria dos Android vai ter, desde do 5, 6, o 7, o 8, o 9, o 10 tá aí, essa opção. Pode estar com um nome um pouquinho diferente, mas geralmente vai ser isso aí, tá? O nome vai estar um pouquinho diferente aqui, mas no geral vai ser esse. Ele vai estar aqui em monitoramento, tá bom? Então você testa lá e vê, e deixa um comentário aí para ajudar mais pessoas aí, né? Porque eu não tenho muito celular para poder fazer, só tenho o Samsung Galaxy A30, tenho o Redmi Note 8 e tenho o Moto G5S que tem o Skia, né? O Moto G5S ele tem o modo Skia lá, beleza? Então espero que ajude na sua jogatina aí, porque assim, se ganhar 2, 3, 4, 5 FPS já ajuda, né? Quanto mais ganhar, melhor, beleza? Então testa aí e falou e até o próximo vídeo.